Na praia da Fragosa, Póvoa de Varzim, mais propriamente em Haver o Mar, a 23 de abril de 2016. Num fim de sábado de abril, de primavera, com uma nortada bem fresca. São 20 horas e 20 minutos e o sol está a afastar-se. Assim o vento que me refresca o rosto, me afasta os cabelos e me inspira a alma. Sejam felizes aqui e além do mar e deste pôr do sol. Virada para o Oceano Atlântico, no norte de Portugal, sejam felizes. Na Praia da Fragosa. E o pôr do sol se afasta. Desaparece na totalidade. E acabou de se pôr.